Chegou o curso que você esperava. Com o Global Design, você vai aprender a criar games, ser um youtuber de sucesso, desenvolver sites e blogs e editar ilustrações, desenhos, imagens e animações. O Global Design é uma resposta a várias tendências do mercado atual. Com duração de apenas um ano, o curso possui 5 módulos independentes. Design gráfico 1 e 2, que preparam o aluno para criar logomarcas, identidade visual, ilustrações, editar imagens e animar GIFs para a internet. Web Design, que capacita a desenvolver sites e blogs com linguagem HTML5, JavaScript e Framework Bootstrap. Além de aprender sobre SEO e monetização, Game Design, que ensina na prática a criar roteiro, cenários e personagens para jogos digitais. E Video Edition, com técnicas para criação, edição e monetização de vídeos. Perfeito para quem quer ser um youtuber de sucesso ou divulgar empresas no maior portal de vídeos da internet. O Global Design é um curso inédito, feito para pessoas curiosas, criativas e dinâmicas. Procure uma unidade nas escolas e faculdades QI mais próxima e inscreva-se! O mercado espera por você! Global Design, onde a criatividade não tem limite.